Muita coisa ficou para trás. Qual é? Tem que ter alguma coisa. O que é isso? Queria ir atrás do contrabandista e da garota. Disseram que mesmo que a gente achasse ela ou por milagre achasse outra pessoa imune, não faria diferença. A única pessoa que poderia desenvolver uma vacina morreu. Por milagre achasse outra pessoa imune, não ia fazer diferença. Ali! Vem cá. Você ficou maluca? Que ideia foi essa de fugir no meio da noite? Fala comigo. Você não pode me deixar só um bilhete, pô. Me fala. O que aconteceu aqui? Se você mentir pra mim de novo, eu vou embora. Você nunca mais vai me ver. Mas se me falar a verdade, eu volto pra Jackson. Pode ser o que for.
Joel. Fazer uma vacina. Teria te matado. Eu não deixei. Meu Deus. Voltar. E a gente acabou. Gina, Jesse, quanto mais guerra, melhor. Ei, olha, Joel, é o seu favorito. Gina, Jesse. Onde estão aqueles dois? Teve uma noite ruim. Nem água ela está conseguindo reter. Devia ter me acordado. Ela está grávida? Entendi por que veio pra cá. Mas temos que levar ela de volta. Ela precisa de cuidados e não vai conseguir. É, eu sei. Eu sei.
Mas não posso deixar o Tommy pra trás. Por culpa minha, ele tá aqui. Você podia levá-la de volta. Ela não vai querer ir sem você. Foda-se. Vamos buscar o Tommy. Esse é o aquário que a menina falou. Tommy ainda não achou a Abby. Enquanto isso, a gente se posiciona ali em cima. E você vai deixar a Dina sozinha? Ela que mandou. Beleza. Vamos avisar que a gente está indo. Eu te encontro daqui a pouco. Falou. Oi. Ei, gata. Eu vou te pedir para trancar a porta. Tá bom. Vamos nessa. Seu mapa mostrava o aquário na orla. Deve ser por aqui. Legal. Ah, tem como ficar seco nessa cidade? Me dá uma mão, vai. Tá, vai nessa. Tá. O que você falou pra Dina? Que a gente espera encontrar o Tommy no aquário. Eu não falei que você sabia. Se é isso que... Não era. Esse aquário é base de lobo? Acho que não. A Nora falou que a Abby se esconde lá. Ela te contou por que fizeram aquilo? Contou. O Joel se desentendeu com os vagalumes. Ex-vagalumes agora. Se desentendeu como? Ele era contrabandista. O desentendimento foi pela mercadoria. Deu mó treta, morreu gente. Droga. Bloqueado. Dá pra cortar caminho pelo centro de convenções? Vamos tentar. Eu vi uma luz por aqui. Emperrado? É. Você não tem medo deles irem atrás da gente em Jackson? Como assim?
Poxa, a gente tá matando um monte deles. Na cidade deles. Por causa do que eles fizeram. O pessoal da Abby não foi pra Jackson por causa de uma coisa que o Joel fez? Aqui não é Jackson. E o Joel e o Tommy ajudaram a Abby quando ela foi atacada. Esse povo quer matar todo mundo que vê pela frente. Não atiraram em você assim que te viram? É. Verdade. Há quanto tempo a Diana tá passando mal? Alguns dias. Quando chegamos aqui, ela detonou um bando de lobos. Foi uma coisa impressionante. Imagina. Mexer com ela é fria. Aí, você me ajuda? Por aqui. Preciso te perguntar. Por que ela não me contou da gravidez? Olha, ela... com certeza vai te contar. Vai ser hoje. Estão reunindo todo o pessoal. Quem te contou isso? Vou pedir. A gente vem pra essa área e espera o resto do pessoal. E então, vai com tudo pra cima dos caras. Mas da última vez? Não vai ser nem da última vez. Tá todo mundo nervoso. Descobriram a cota toda. Será que eles estão na área? Aí. Confiar. Porque tá parecendo ele. A gente nem tem escolha, cara. Pensa no que vai ser se a gente conseguir.
Esses lobos, tudo cabeça quente. Eles estão em guerra com uma seita zoada. Os tais de serafins, serafitas ou alguma coisa do tipo. Eu só ouvi falar nos cicatrizes. Você topou com algum? Não. Sorte sua. Esse tanto de cartaz espalhado. É tudo cartaz de gibi. Espera, o que rolou aqui? Uma reunião pra galera que curtia essas paradas. Gente que nem você. A gente nasceu na época errada, cara. Você estava falando antes, sabe a Dina, que ela vai me contar quando... Quando tudo se resolver aqui. Uma hora vai ficar bem difícil de esconder. Sabe se ela vai ficar com o bebê? Não sei. Olha só essa zona. O aquário. Fica logo ao lado da roda gigante. Tomara que o Tommy tenha descoberto também. Saco. O jeito vai ser mergulhar aí. E agora? Pra onde? Tô pensando. Infectado. Por aqui. Tá.
Depois de você. Sem saída. Você consegue passar por ali? Vamos ver. Eu teria vindo, tá? Se tivesse me falado que ia embora. Só que não achei que você ia gostar muito disso. Eu admirava o Joel. O que aconteceu com ele foi sacanagem. Eu teria vindo. O Joel também gostava muito de você. Ele achava que eu era afim de você. Sério? Quer dizer, você é bonito e tal. Mas eu não curto seu tipo. Que tipo? Asiáticos? É exatamente o que eu quis dizer. Que é um horror. O sangue ainda tá fresco. Bora voltar pra rua. É. Por aqui, não. É por aqui. A gente pode fazer o balão para chegar na roda gigante. Fazer o balão? Eu não sei o que isso quer dizer. Sabe, quando você dá a volta, em vez de virar direto na direção que você quer chegar? Tá bom, vamos fazer o balão. Então. Vai pegar ele, garoto! Aê, pegou! Procura sobreviventes da área. Boa, garoto. A equipe Bravo tem que chegar aí, tô pronto. Aí, não tem nada fácil trazer o barco de volta assim. Eu quero pela porra de estar. Você vai ter a sua chance. Todo mundo vai. Se todos eles morrerem. O que você vai querer fazer? Além de dormir por uma vez? Depois disso tudo. Prometeram que nada. Está me parecendo ótimo agora. Tá, vai. Pegar uma penca de livro. Um quarto cantinho. E aí? Um brinde a sobreviver a isso aqui.
Ela achou alguma coisa. Eu rastro, garoto. Intrusas! Acaba com isso! Oi, urso. Tá cheirando algo? Vazia.
desintocar todo mundo. Em cima da gente, naquele andaime. Que me faz gostar de Jackson, cara. Eu também.
alguma ideia? Aí, acho que é por aqui. A Eva escolheu o aquário de propósito, só porque é difícil chegar. Talvez. A gente vai atravessar isso aí. Podemos usar aquela via. É longe pra cacete. Ou usamos aquilo. É. Bem melhor. Vem. Por aqui. Tá por aqui. E aí, qual é o plano? A gente apaga os caras e rouba o barco? Com certeza vamos roubar o barco. Se eles vão criar casa com a gente, aí é com eles. Tomara que a tripulação seja pequena. Tudo destruído. Não me diga. Por aqui. Bora. Vai uma mãozinha? Não, tô com a... Sniper apitado na torre. Sniper apitado na marina, provavelmente intruso. Unidades próximas, reportem, copo. Merda! Vocês quatro, sigam pela ponte pra marina. Os outros ficam aqui e esperam as ordens. Que porra é essa? É pra gente esperar aqui, então, se o nosso pessoal leva a barra? Ordem é ordem. Deve ter gente lá mais do que suficiente pra pegar um sniper. Thank you.
puta. Ellie. Dá pra chegar na marina por aqui. Não. A gente pega o barco deles. Você ouviu, né? Estão falando do Tommy. Não dá pra saber. Quem mais pode ser? E se for ele, ele não vai mais estar lá quando a gente chegar. A Abby tá onde ele vai, então se a gente se estiver seguir... em perigo? Ele sabe se cuidar. Deus do céu. O melhor jeito de ajudar o Tommy é ir atrás da Abby. Se você for, eu não vou te salvar de novo. Então, boa sorte pra você. Ah!